Olá pessoal, Amanda do canal Pitada Terapêutica. Hoje nós vamos fazer uma nova alquimia interna e você vai ter uma bioenergia diferenciada no seu corpo a partir deste minutinho, seguindo essas orientações em que eu vou falar. Em primeiro lugar, você vai tampar o teu umbiguinho com o alho, correto? Número 1. Essa é a dica diferente de tudo que você já viu. O nosso umbigo, ele é o maior receptivo, o hara aqui, ó, essa região, ela recebe a energia e ela emana, né? Então ela vai emanar ao meio e vai receber. O magnetismo nosso, ele se concentra nesse umbigo. Vamos agora fechar o umbigo para que nós possamos fazer a nossa alquimia interna, modificar ela, ficarmos mais fortes, sistema imunológico lá em cima, combinado? Então vamos lá? Número 1. Tampou o umbigo. Agora você vai usar o prana aqui, ó, mudra, e vai respirar profundo. Solta o ar. Vamos começar. O primeiro exercício é fazer com que você tenha mais equilíbrio corporal através da massagem nas suas orelhinhas, combinado? Então vamos lá. Massageie muito, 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 muito sua orelhinha, o pavilhão auricular. E vai respirando 7 vezes, ó. Segura o ar. Solta o ar. Em 7 tempos. De novo. Segura em 7 tempos. Solta o ar. Massageie bastante até esquentar o pavilhão auricular, combinado? Aí é isso, vocês vão gostar, pessoal. Nova alquimia dentro de você a partir de agora. Massageou bastante. Atrás da orelhinha, ó. Vou mostrar atrás da orelhinha também, tá bom? Massageie muito, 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 muito. Toda vez que você massagear e puxar para cima, você vai ativar toda a, sabe, a vontade ali, o alerta dentro de você, o ânimo, sabe? A vontade de, ó, seguir uma ação. Então é para cima. Tá precisando de mais ação? Puxa sua orelha para cima. Então aí você vai ter mais disposição. Tá combinado? Quando você precisar de equilíbrio na sua vida, você vai puxar o meio da sua orelha para as laterais. Aí puxa, massageia e vai puxando ela nas laterais para você ter o senso mais de equilíbrio aí nos seus hormônios, né? Antes de dormir, você puxa a sua orelhinha para baixo. Acalma a ansiedade. Aí começa a liberar os hormônios ali magníficos para você dormir melhor. Certo? Combinado? Agora, eu vou explicar, quando você massageia a sua orelha direita, você melhora os seus pensamentos, você melhora a sua lógica, tudo que é lógico está aqui na parte direita do teu corpo, certo? Essa parte aqui direita do teu corpo, ela é a conexão você com o meio ambiente com você, certo? E através ali da orelha direita, você melhora os seus pensamentos, seus próprios pensamentos, você consegue ter essa lógica bem melhor, certo? Quando você massageia o seu pavilhão auricular, o lado esquerdo, a sua orelhinha esquerda, você melhora a sua imaginação, a sua criatividade, o seu lado cognitivo. É, você fica mais, seu lado cognitivo fica mais perfeito ali, ó, em harmonia. Sabe, você se dá esse direito de sentir, sabe? Porque o lado esquerdo do seu corpo, o lado todinho esquerdo do seu corpo, é você com você mesmo. Entendeu? Quando a gente está dodói o lado esquerdo do nosso corpo, nós estamos, na verdade, os medos, nós somos nós com reação ao nosso próprio corpo ali, ao nosso
os traumas, as nossas feridas, entendeu? Então reagimos nesse lado esquerdo do nosso corpo, né? Somos nós com os nossos próprios ali problemas que não conseguimos dissolvê-los, e isso vai agregando no físico do lado esquerdo do teu corpo, entendeu? Então, quando você massageia o pavilhão auricular lado esquerdo, você consegue ter mais a imaginação, mais criatividade, né? O seu sentir, sabe, se aflora e você começa a dissolver na fisicalidade. Você começa a falar assim: por que que eu estou assim? Você começa a ter mais sensorial, começa a desenvolver mais, começa a ter essa leitura do seu próprio corpo, porque tá dodói esse lado esquerdo do teu corpo, que tem a reação você com você mesmo, certo? Espero que eu tenha te ajudado. Foi incrível essa dica do Nova Alquimia aqui no seu corpo, para você se fechar nesse minutinho com o meio. Coloque sempre, tampe seu umbiguinho com um alho, né? Terminou a atividade aqui, eu vou dar várias sequências de várias alquimias internas aí para você melhorar você com você mesmo, você com o meio. Mas nesse momento, para você ter essa nova alquimia junto ao mudra, junto aos exercícios do pavilhão auricular, é bom você se fechar com o meio. É só você com você mesmo, tá bom? Espero que eu tenha te ajudado. Olha, e tem um Instagram incrível também, recheado de notícias. Lá o Instagram é Amanda Pitada Terapêutica. E você faz todos os dias. Se você tiver 5 minutos aí pra você à noite ou de manhã, faça esses exercícios. Respire profundo, sabe? Dê esse minutinho de respirar profundo, soltar o ar, vai ajudá-los muito, pessoal, a se transformar na nova alquimia que existe dentro de você através da respiração, os exercícios do pavilhão auricular, fechar o umbigo. Se você for trabalhar num ambiente muito tumultuado, é bom sempre você trabalhar com o umbigo fechado, porque você para de absorver aqueles problemas das pessoas, problemas alheios. Você para de absorver as energias carregadas de pessoas que às vezes não tem nada a ver com o seu meio ali. Você é uma esponja. Então, se você sente que o seu dia não está fluindo, então significa que você está sendo esponja do seu meio ambiente. Então, como tornar isso? Você parar de ser, captar essa energia? Tampe o umbigo, tá bom? Espero que eu tenha te ajudado, porque essa dica ninguém comenta muito, porque quando você tampa o umbigo, você também se fecha ao meio, né? Tem pessoas que não gostam, porque quando você está com o umbigo aberto, você é receptivo, né? Você se recebe as energias, mas você emana também. Você pode curar um ambiente, você pode elevar a energia daquele ambiente. Se você se fechou para o ambiente, então fica neutro, né? Você nem ajuda o ambiente, mas você também não recebe as energias do ambiente, né? Então você se neutraliza. Espero que eu tenha te ajudado, hein? Um grande beijo, fiquem com Deus, valeu, falou e tchau!